out why you left him, but this answer begs that question. Too blind to see tomorrow, too broke to beg or borrow. Young and stupid, left wide open, hearts are waiting. E aí, galera, como que vocês estão? Tudo tranquilo? Repararam na voz, não melhorou nada. Eu sou o Rodrigo Veronese e bem-vindo a mais um vlog do Bobrão. Bem-vindo a mais um vlog do Rodrigão. Não é inscrito no canal? Se inscreva no canal. Após o vídeo, é claro, aquele like maroto, aquele comentário. Hoje eu vim de uns lugares mais legais que eu mais gosto sobre Muamba, que é o Savers. Tem do lado da minha casa, porém eu vim aqui em Marlboro. Ou seja, eu gastei 45 minutos pra chegar aqui pra mostrar essa loja pra vocês. É lógico que a Muamba predomina nessa loja. Mas do lado da minha casa, eu acho que por 60 tem as coisas mais zoadas. E aqui em Marlboro tem muitos brasileiros também. Porém, a Savers daqui é a melhor que tem. Tem uma outra loja também chamada Salvation Arm. Porém, eu gosto mais da Savers. Então, eu vou entrar nessa loja, vou mostrar pra vocês o que tem. Tem dia pra comprar, geralmente às quartas-feiras, 7 horas da noite. Vou deixar o endereço na descrição. Você que tá chegando e você que mora aqui, muita gente não conhece essa loja aqui. E tem muita coisa útil lá. Vocês vão conferir com seus próprios olhos. Pasta de dente só tem um pouquinho. O meu shampoo tá no finalzinho. O sabonete pequenininho. Eu cansei de ser pobre. Meu fone só presta um. Pior é quem não tem nem. Passa um pano pra vocês verem, pessoal. Olha esse sofá aqui, ó. Vamos ver quanto é o preço do sofá. Olha, R$6,99. É um sofá usado, porém, pra quem não tem nada quando tá chegando, olha aí, ó. Olha o de couro aqui. Também tá zoadinho, mas pô, não tá nada rasgado. Tem um verde aqui também, ó. Grande. Esse tá R$29. Acho que eu mais gosto, pessoal. Olha isso, ó. Tá vendo quanta tranqueira? Para vocês terem uma noção. É R$9,99, ó. Um roller, ó. E tá em bom estado, maluco. Olha isso. É muito legal. É o par, tá? Não é cada um, não. Olha isso. Tem bagulho de esporte, ó. Tem bagulho da Wilson. Olha quanto é o negócio da Wilson. Ó. Raquete da Wilson. R$7,99, ó. Velho, raquete, mano, tá ligado? Olha o quanto de raquete que tem, 7, tem de 4,99, ó. Olha aqui, ó, a bola da Wilson. Vamos ver quanto tá. Ah, tem que fazer cagadinha, né? Vamos aí. Olha, ó, 2,99 uma bola de basquete, ó, tá vendo? Essa aqui tá 5,99, que é da Wilson, né? Gente, é muito legal. Até chuteira, vai, quem joga futebol, mano. 3,99, 2,99. Olha, bagulho. Olha essa raquete, que bonita, mano. Contar, R$9,99, coisa profissional, ó. Olha esse case aqui pra vocês terem uma ideia, ó. Da Mizuno, tá, ó, pá, R$9,99. É muito baratinho as coisas, mano. Tem as coisas antigonas, aquelas coisas que eu gosto, claro, que são os rádio relógio, velho, essas coisas antigas, assim, ó. R$9,99. E tudo funciona aqui, você pode testar. Aquelas paradinhas que você coloca o iPad aqui, tá ligado? Olha lá, R$9,99, ó. Sai o som, tipo um speaker, né? Esse aqui não vale nada, nem adianta comprar, que ninguém usa mais. Mas, mano, até as bagulho da Guitar Hero, olha, a Gibson aí, ó, do Guitar Hero, olha. Vamos contar a guitarrinha. R$4,99, ó, olha isso. Essa loja aqui é uma das minhas preferidas de Muamba, tá? R$14,99. Olha esse somzinho aqui, velho. Olha, você coloca o iPod aí também, ó. Olha aí, o iPad, né? O iPod, sei lá. Olha, R$9,99. Olha essas coisas antigas assim, que são aqueles do Sharp, olha só, antigão, mano, olha aqui, R$9,99, olha esse aqui, é um Blu-ray, olha o próprio Blu-ray quanto tá, ó, quanto tá esse Blu-ray aqui, R$19,99 um Blu-ray, olha um DVD R$9,99, ó, um DVDzinho aqui da Sony, ó. Tá vendo, são coisas antigas, porém muito boas, olha aqui, o da Panasonic aqui, ó, é que escama, não, mas que é... Vídeo cassete, né? Olha lá, R$6,99. Olha essas coisas antigas assim, mano. Ah, eu só viajo, eu fico aqui horas e horas e não canso, tá ligado? Olha a baiquinha. Olha a baiquinha de criança, ó. Olha que bonitinha. Da Barbie, novinha. R$9,99. Essas cadeiras de escritório, mano. Olha que cadeira boa essa daqui, ó. Ó,
R$19,99. Mano, cadeira tá boaça, velho, tá ligado? Cromadinha, tá? Coisa de escritório. Bem confortável. Ó, você que vai começar na limpeza e vai precisar de um aspirador de pó, mano. R$19,99, aspirador aqui, ó. Passa um pano. Ah, essas aqui não precisa nem falar. É, essas impressoras não precisa nem falar, né, mano? É tudo R$5,499 da Canon, tá ligado? Muita coisa usada, zoada, tem. Mas tem muita coisa também que você vai aproveitar e muito aqui, velho, tá ligado? Abajur, essas coisas assim, ó. Essas coisas, quem gosta de coisa antiga, ó. R$14,99. Aqui tá R$6,99. Olha pra vocês terem uma noção. R$4,99. Olha isso aqui que legal. R$14,99 esse daqui, ó. Abajur, que bonito. Aí você vai tipo assim, mano, tem coisas aqui, tá ligado? Que nunca saíram da caixa, velho. Nunca saíram da caixa, mano. Aí eles colocam aqui. Simplesmente aqui é uma loja de doação. As pessoas doam. Geralmente as pessoas que têm mais condições doam pra cá. E olha aqui pra vocês terem uma noção, mano. Vou te pegar uma bag aqui de... Essa tá R$7,99, então não compensa que tá muito zoada. Mano, olha isso aqui. Isso aqui foi usado pouquíssimas vezes, cara, tá ligado? Essa bag aqui é uns 50 pau, mano. Tá R$14,99 aqui, velho. Olha só, cheio de repartição, de laptop, tá ligado? Essas coisas aqui eu não recomendo muito, porque é coisa de higiene, né, velho? Tem aquelas malas antigas e tem mala... Também, olha essa mala aqui, velho, ó. Não é uma mala zoada, tá ligado? Tá nova essa mala. E também R$7,99, tá ligado? Vai depender, igual eu sempre falo, vai depender da necessidade de cada um. Olha essa bolsa aqui, mano. Carregar laptop e tal, tudo. R$14,99 de couro. Olha isso. Olha que legal. Olha, novinha, mano. Ó, tem até a parada pra você puxar aqui, ó. Olha lá. Olha lá. Pô, velho. Não é não? Monitor nem se fala. Aqui tá 99 centavos o monitor de coisa, ó. Ó. Passa um pano. 99 centavos um monitor de computador. Esses daqui é museu. Então geralmente ninguém compra mais, tá ligado? Aí tem as coisas zona antiga aí, mano, tá ligado? É muito grande essa loja, mano. Passa um pano. Fora essas coisas assim de cobertor, essas coisas assim. E é tudo. É passado tudo por uma análise e tudo. É lavado, é tirado todos os micróbios, todas as paradas todas aí. Olha aqui, mano, bagulho de golfe. Você vai começar no golfe. Ó, pra vocês terem uma ideia. Aqui você compra tudo as paradas, mano. Olha só, que muito louco. R$14,99 essa begona aqui, muito louca, mano. Olha, R$14,99. Mas essa aqui é cara. Olha pra você ver. Em couro, tudo. Olha os tacos, mano. Os tacos você paga o quê? Você paga R$2,99 e um taco de golfe, mano. Olha aqui, ó. Olha que top, velho. Bagulho pra você ver que tá inteiro ainda, mano. Olha lá. Esse aqui tá R$6,99. Mas tem de dois, tem de um. Aí se quiser dar, ó. Olha só, vou jogar beisebol, velho. Paga R$4,99 num taco de beisebol, mano. Olha que muito louco, velho. Tem bagulho profissional, velho. Eu já peguei várias paradas profissionais aqui, tá ligado? Bagulho de snowboard, mano. Eu tenho bagulho de snowboard que eu comprei aqui. Paguei R$6,99 na prancha de snowboard. Aqui, ó, R$4,99 isso aqui, ó. Olha que top, cromadão, ó. Olha aqui, ó, a marca. Eu não entendo nada de... Não jogo isso aqui. Aí eu vou fazer um vídeo pra você jogando, né? Então, é um... Olha essas coisas de criança. Tem até essas coisas que tem, ó. Tipo assim, hack tá chegando agora aí tá chegando agora do Brasil, não tem nada no seu quartinho. Olha isso aqui, passa um pano. R$19,99. Esse aqui é um hackzinho pra você colocar uma televisão, alguma coisinha. Você vai pagar R$9,99. Olha só. Eu já achei Xbox, já achei Super Nintendo. Eu já achei vários videogames aqui, tudo por 10, 15 dólares. Então, por isso que é legal você vir na quarta-feira ou no domingo de manhã, bem cedinho, assim que acabou de abrir. Como eu já vim à tarde, então já não tem mais nada. Mas todas as vezes, direto tá chegando as coisas aqui. Todas as quartas e todos os domingos tá chegando coisas aqui. Então fique ligado. Se você vir aqui, é capaz de você achar um videogame usado aí que ninguém usou. E a pessoa doou pra cá e tá vendendo a preço de banana. Olha mais tranqueira aqui, pessoal. Ó, R$9,99, ó. Não tá ruim não, viu, pessoal? Não tá ruim não. Olha essa hackzinha aqui. R$14,99, mano, você não tem que estar com frescura. Olha o tamanho desse bagulho aqui, ó. Isso aqui são roupas. A maioria das roupas daqui, ó, nunca foram usadas. Olha isso. Tem livro, a gente vai dar uma olhada nos livros também. Tem pijama, tem vestido. É muito grande essa loja, velho. Tem bagulho de frio ali, tá ligado? A área de frio. Tem bagulho de esportes, igual eu mostrei pra vocês aqui agora. É muito grande, cara. Eu gosto muito dessa loja, pra vocês terem uma noção. Olha isso aqui, R$29,99. Olha essa cadeira aqui também, que tá um estado muito bom. É antiga, mas tá com um estado muito bom. Olha a mesinha pra você jantar, colocar no seu estúdio, no seu quarto aí, ó. R$12,99 pra você, pelo menos, ter uma mesinha pra você almoçar digno, né, velho? Tudo muito simples, porém você vai ter condições, tá ligado?
Olha aqui, ó. R$19,99 essa comodazinha aqui, ó. Zoada, porém passa um vernizinho nela que já tá ótimo. As pessoas já querem já chegar e já não é IKEA. Pessoal, a IKEA é muito barato, os móveis são zerados, mas o preço não vai ser igual vocês estão olhando aqui agora. Olha a parada de criança, que é muito barato aqui também, mano. Olha esse fogãozinho inteirinho aqui, ó. Olha isso. R$6,99 tudo isso aqui, ó. Olha essa mesinha também aqui, os brinquedos, né? R$12,99, não sei pra que serve isso aqui. Acho que é pra pintar, fazer alguma coisinha, né? Olha os brinquedinhos aqui, ó. Olha esse daqui. R$6,99, ó. Que legalzinho. Às vezes tem livros por $1, velho. Por 50 centavos eu já vi. Aqui tudo organizadinho, ó. Humor. Humor, tá vendo? Essa é a diferença das Savers daqui. Porque a de Revere, lá de Salgos, lá na nossa região de Boston, não é assim tudo organizadinho. É tudo meio zoado, tudo jogado, tá ligado? Olha que a gente tem. Olha que a gente tem, ó. Um secador de cabelo por R$3,99, ó. Tá ligado? Outro secador por R$3,99. Você pode testar pra ver se tá pegando legalzinho. Olha aí, ó. Capinha, R$2,99. Capinha, mais um monte de coisa assim, ó. São coisas antigas, às vezes, que você não acha num supermercado, num market day. Você vai achar aqui, ó. R$1,99, negócio de sabonete, ó. Tá vendo? Essas coisinhas básicas, porém, muito mais barato você comprar na loja. Usado, tá, pessoal? Tudo que vocês estão vendo aqui é usado. Algumas coisas são novas só. Mas as coisas que são novas geralmente saem muito fácil. Aqui são as coisas antigas. São os discos de vinil. São CD. É R$1,99 cada CD. Porém é original. Aí você vai procurando. Aí você vai procurando qual que é, faz o seu gosto. Até jogos tem aqui, mano. Olha isso, mano. Até jogos tem aqui, ó. R$3,99, ó. O quebra-cabeça, tá vendo? São coisas que as pessoas que doam pra cá são as pessoas que fazem têm de bom coração. E todo o dinheiro da Savers é voltado pra alguma coisa de doação. Se eu não me engano, é assim. Olha quanta tranqueira pendurada aqui também, ó. Até coisa de batedeira, as coisas assim, sabe? As coisas antigas que a gente não vê mais. Negócio de fazer receita, essas paradas assim, ó. Tá vendo? É muita coisinha legal. Calculadora, aquelas antigas, sabe? Às vezes você não acha uma coisa na loja, você vai achar aqui, antigo, entendeu? Olha só, fita cassete, olha isso. Aí tem mais coisas aqui também, pra vocês terem uma noção. Olha isso, ó. Por isso que eu gosto dessa loja, mano. Livros, assim, fita cassete, mano. Olha isso, ó. Fita cassete pra você assistir filme no DVD aí, ó. Olha como que é organizado, coisas antigas, mas porém, é tudo muito, muito, muito bem guardado. É tudo coisa de primeira. As pessoas que moram pra cá são pessoas que têm mais cuidado com as coisas. É diferentemente de Boston. E essa cidade aqui fica 45 minutos. Isso aqui eu já não compensa comprar, porque esse aqui deve estar R$1,99, mas olha o nojo que tá isso. Então, panela também assim não compensa, porque é barato, você compra no Walmart por 20. Mas olha só, mano, ferro. Olha esses ferros antigos, mano. Olha isso aqui, você não acha mais, tá ligado, velho? R$3,99, funcionando. R$4,99. Esse negócio aqui de café, acho que não compensa. Compensa comprar, sei lá, no caminhão tombado. Olha que bagulho de fazer waffles, ó. Olha lá. Você abre aqui, ó. Tá vendo? R$3,99. Olha, novinho. Passam aquela buchona bem passada, deixando de molho no vinagre, filho. Já é. Olha aí. As roupas, tudo. Não vou nem mostrar as roupas pra você, porque é tudo R$2,99. R$3,99. Olha, R$2,99. R$5,99, é tudo de R$1,99, R$2,99, 5 livros, paradas aí. É, a gente vai vindo aqui, tem até as bagulhos caros, tá? Tem bagulho caro assim, mas, porém, olha pra vocês terem uma noção aqui, as panelas, ó. A panelinha aqui, ó, parece que tá zerinha, aqui, R$3,99. É tudo na faixa de R$2,99, o bagulho de fazer ovo aqui, ó. Panelinha de fazer ovo, R$1,99, ó, olha que bonitinho. Então, tem muita coisa aqui, ó. Tem umas coisas aqui que eu fico, aqui, ó, olha o bagulho, ó, os pingaiados aí, ó. Esse aqui é pros pingaiada. Esse aqui é o bagulho de novinho, mano. Olha isso, ó. Tomar pinga, né? E o shot ainda, velho. Ó. Copinho de shot, ó. Quanto tá essa parada aqui? Vamos ver. R$5,99, mano. Isso que eu tô dizendo pra vocês. Isso aqui nunca foi usado. Você vê na cara as coisas, as paradas é nova, tá ligado? Olha aí, ó. Os pratinhos. Tem muita coisa que compensa você comprar, velho. Olha aí. As forminhas também aqui. Forminhas de... A forminha de cupcake, algumas coisas assim que você vê que dá pra comprar ainda, tá ligado? Olha, até a cerâmica, a taça, essas coisas assim. Eu geralmente, eu vou ser bem sincero pra vocês, eu não compro nada que é prato, essas coisas assim, usado. Eu prefiro comprar novo, mas tipo assim, pra enfeite, umas taças assim que você coloca de molho aí, filho. Ah, moleque. Olha aí, ó. Você que não tem nada na sua casa e não tá com frescura, olha aí.
copo, taça, até o copo da Coca-Cola você acha aqui, ó. Aí, ó. R$2,99, ó. Não compensa comprar aqui, compensa comprar no $3, que tem um copo da Coca-Cola também por $1. Então, esse copo aqui tá caro. Isso eu tô dizendo pra vocês, se você conhece muita coisa, tem quadro, olha só pra você ver, coisas bem antigas. Tem quadro, olha isso, ó, essas cerâmicas aqui dá pra comprar pra enfeitar, pra alguma coisa. E é tudo baratinho, pra vocês também, é R$2,99, R$3,99, olha lá, R$3,99, que bonitinho. Olha aqui essas coisas de madeira, esses bagulho de guardar, organizador, olha o caminhãozinho que bonitinho, R$1,49. É muito baratinho, pessoal. Acho que vale a pena. Tem dia que vale a pena você comprar, tá? Porque tem coisas que você não acha na loja e nunca vão achar na sua vida. Tem quadros também, ó. Tem os vasos. É muito organizada essa loja. E hoje eu tô falante pra caramba, tá? Olha isso. Organizador, fichário. R$1,99 de couro, ó. Olha aí. Tem muita coisa legal. Olha os vasos. R$2,99, R$3,99, R$1,99. Olha o tamanho. Olha aqui outra parte também, que legal, de coisinhas assim, de caixinhas de presente. Olha os bagulhos de Papai Noel, essas coisas assim, ó. Essas bonecas que eu não compro nem a pau, velho. Ah, mas não compro mesmo. Essas bonecas americanas é o bicho. Olha, ó. Até o bagulho de Natal, Papai Noelzinho, ó, R$2,99, ó. Olha pra você ver que legalzinho. Olha, ó, R$2,99, ó, bonitinho. Olha, ó, R$2,99 também. Tem coisinhas que é bonitinho, mano. Olha essa casinha que legal disso. Olha, nunca foi usada. Olha só. Ainda lacrada, mano. Vamos ver quanto é o preço dela. Olha lá, R$4,99, mano. Olha só que vou colocar as coisas dentro, ó. Olha que bacana. Lacradinha, R$4,99. Vamos ver quanto é esse aqui que todo mundo é famoso. R$2,99 esse. Olha isso. É muito legalzinho essa loja, pessoal. Tem até um Drácula ali, velho. Tem um Drácula, velho. Olha aí. Quanto é esse Drácula aqui marvado. Tá R$2,99 esse marvadinho aqui. Adoro essas bolinhas, velho. R$2,99. Essas coisinhas aqui eu também gosto de enfeite, ó, sabe? É bem Estados Unidos mesmo. R$3,99. Você também pode dar corda aqui que ele fica... Então foi esse o vídeo, galera. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer a loja de muamba que o Rodrigão mais gosta de vir. Já sabe o que fazer? Deixa o seu like e o seu comentário se você gostou dessa loja. Se quando você chegar, você vai dar uma passadinha nela. Lembrando que eu só aconselho você vir na loja de Marlboro, que vai estar na descrição do vídeo. Fora dessa loja aqui, eu não recomendo vir. Essa loja aqui é a mais organizada, isso que eu já rodei em todas as muambas de savers por aí. E essa aqui foi a melhor. Semana que vem tem vídeo novo. Um beijo, um abraço do Rodrigão. Fui!